canal do Cícero e da Madalena. Estamos passando aqui nesse caminho que sai da cidade de Areado, Alterosa, e vem sentido Alfenas, que é esse local que eu estou gravando aqui agora. E olha que interessante. Eu quero aproveitar e mandar um abraço bem forte para o seu Sebastião, para sua querida esposa, para minha amiga querida Ana Paula, as suas irmãs preciosas, porque eu estou num lugar que elas conhecem muito bem. Estou virando a minha câmera agora. Estou no trevo de Divisa Nova, uma pequena cidadezinha que diz aqui na placa, da onde eu estou, 14 quilômetros. Cícero está ali se preparando para fazer mais uma reportagem com o senhorzinho aqui que faz balaio. Então ele está gravando ali no trevinho de Divisa Nova, e a cidadezinha do amigo nosso lá de Limeira, seu Sebastião e família. Viu, Ana Paula? Estamos aqui na entradinha da cidade do seu pai. E eu encontrei mais um balaieiro, gente. Mais um balaieiro que está aqui. E eu vou agora fazer uma entrevista ali com ele. Madalena já está coletando uns dados ali. E eu vou até lá para conversar com ele um pouquinho. E a gente passando aqui, viu um balaieiro. E ele vai fazer uma reportagem com ele. Ele está ali, ó. Aqui num ponto de ônibus. Chegando ali, ó. Tem um azar bonito aqui. Ele trabalha aqui. Aproveitando, presta atenção como que a cigarra aqui começa a cantar, ó. Vai devagarzinho, vai. É que tem muito caminhão na pista. Aí, pegou. Lá vai. Eu vou lá então conversar com ele um pouquinho. Vocês não reparem o barulho, porque eu estou na beira da rodovia. Aqui até esse trevo aqui, agora mudaram até o nome do trevo, não é trevo de Divisa Nova mais não. Mudou? Trevo de Balaeiro. Verdade. Todo mundo que vem fala, não, é lá no trevo de Balaeiro que entra pra Divisa Nova. A Câmara Municipal devia então te dar como é que chama? Uma menção honrosa, ué? Pois é. É, mano, mereceu. Tinha um motorista que tava brincando comigo aqui, falando assim, olha, eu falei pro teu filho lá, como é que você morrer, que já que eles vão dividir o trevo, porque o trevo do balaio. Aí o senhor vem pra cá que hora, seu José? 7 horas, hoje eu vim, cheguei aqui 6:30. Aí o senhor chega aqui, já começa a trabalhar, aí, e, então a sua taquara fica secando aqui. A taquara tá tudo esparramando, enxugando pra fazê-la. Ele deixa as taquaras, e tem uma vantagem aqui pro seu José. Além do sol que bate, o vento dos caminhões que vai passando aqui e vai secando mais rápido. Ih, aqui é bom demais. E essas taquaras o senhor pega muito longe daqui, não? É, longinho. Em cima de Campestre, pra frente de Divisa Nova. Campestre eu conheço de nome só. É, é só o município, não é? Divisa Nova é perto, é. Então faz divisa com. O município de Campestre, a gente fala município de Campestre, mas não é tão longe não. É uns 15, daqui onde eu tiro da corda, é uns 30 quilômetros. E a Divisa Nova tem quantos habitantes, mais ou menos? Não chega a 10 mil, não. Não, é bem miudinho mesmo, que bom, hein? Cidadinho de Matinho, mas é 9 mil habitantes. Aqui é aquele lugar que ainda fala assim, ah, é a Maria, filha do seu Antônio. Ah, é o José, neto do seu... Pedro? Não, todo mundo se conhece. Não tem ninguém estranho do outro lado. É, se eu chegar lá agora, eu vou ser estranho. E como é que tá a recepção na cidade? Eu posso chegar lá com meu carro, entrar lá normal ou tem alguma restrição? Olha, até antes de ontem estava normal. De repente começou a aparecer uns carros lá, sabe? É. Aí eles já mandou fechar o comércio às 6 horas da tarde, abrir às 7 e fechar. Às 6, eu não sei que jeito que tá. Sabe por quê? Na hora que eu disse, na hora que eu fui ali no trevo, que eu fui gravar ali agora, a polícia passou e deu uma seguradinha aqui na nota, ele virou pra esquerda, deu uma seguradinha. Eu acho que ele ia falar comigo alguma coisa, mas não falou não. Só deu uma seguradinha assim, o policial olhou pra mim, mas daí foi embora. É, eu não posso falar pro senhor que eles estão podendo trabalhar lá, o senhor não tá, porque eu não tenho certeza, mas...
E outra coisa, gente, o balaio que o seu José tá fazendo aqui, ó, é igual esses aqui, ó. Ó, esses dois balainhos aqui, ó. Esses balainhos usam aqui, o que mais vende é esse. Ah. Eles usam pra amarrar no galinheiro, pra galinha caipira botar. Bom, então, mostra pra mim lá, Madalena. Então você vai fingir agora que você é uma madeira, um pé de manga, e vai virar pra cá. Então é assim, vira pra cá. Vira pra cá. Aí eu acho que é nessa posição aí, ó. É nessa posição. Ah, moço do céu. Então se eu vim pra cá, já sei onde é que eu vou pegar a balaia pra fazer ninho de galinha, ó. Não é não, Madalena? Olha lá. Dá uma saidinha aqui fora, mostra pra nós então o que o senhor gravou. O senhor plantou. O senhor plantou aqui. Olha lá, eu plantei. Aí tem limão, tem amoreira, tem essa árvore que eu ganhei, mas não sei o nome dessa. Essas duas aqui é framboesa, ó. Ah, essa eu conheço. É framboesa, é, tá folhando agora. Agora vai folhar e soltar flor. Dá uma flor. Já faz ano que o senhor plantou também, né? Tudo eu plantei. Faz ano que ela tá aqui. Tem uma abacateirinha lá que eu plantei já lá. Ah, tá, tô vendo. Novinha aqui. Lá tá novinha. É, tá novinho. Plantei pouco tempo. Tô vendo. E ali do outro lado que eu gostei também, que agora tá inclusive florido, são aqueles pés de sibipiruna, né? Lá tem a moreira, tem a árvore de capoeira branca que nós chamamos, e a sibipiruna lá. Para frente lá tem um pé de limão grande, mais a moreira. E ele tá aqui. O seu José tá aqui no trevo da cidade de município de Divisa Nova. Quem tiver vindo no sentido de Alterosa, Areado, seu José vai ficar à direita. Vamos retificar, aqui é município de Alfena. Ah tá, então ele tá dizendo o seguinte, que aqui onde nós estamos ainda é Alfenas. É. Aí a divisa mesmo dos dois, das duas cidades fica mais para frente, né, seu José? É, uns 5 quilômetros para frente. Ah tá, então foi bom o senhor deixar essa observação. Aí quem vem vindo aqui no sentido de Alfenas, o seu José tá à direita. Você vem lá para cá, tá à direita. Tá. Quem vem de Alfenas, automaticamente o seu José vai estar à sua esquerda. E é uma descidinha, gente. Então que vocês fiquem espertos, se quiser passar aqui para conhecer seu José, comprar um balaio dele, comprar o produto que ele faz, uma cesta para pão, uma cestinha para pão no capricho. Ali também ele falou que é para colocar fruta em cima da mesa, tá? Então vocês vão segurando o carro para quem tá vindo de Alfenas, vai ficar à esquerda, e para quem tá vindo de Alterosa, vai ficar para a direita. Para quem não sabe, esse daqui é um canavial. Canavial, quer dizer, plantação de canas. Tá nova ainda. Estou chegando aqui no pé de amora. A belininha dele aqui, ó. Que gracinha que tá a belina. Muito conservada. Vamos aqui no pé de amora. Que delícia. Muito bom. Tem que tomar cuidado onde pisa, que eu tô de sandália. Certo que andar de sapato, bota de borracha. Tem bastante amora aqui. E eu amo frutas, gente. Amo mesmo. E eu já quero agradecer a todos aqueles que vão ver essa matéria. Eu quero dizer para vocês que quem não está inscrito no meu canal, se inscreva. Os inscritos que estiver lá, comente, manda um abraço pro seu José. Você quer deixar algum recado? Quer falar alguma coisa? Eu agradeço e vou pedir ao senhor, com a família, para nós rezar e pedir a Deus para acabar essa epidemia. Amém. Parou o mundo, tá tudo esquisito, não tem liberdade de andar, né? Amém. Então, isso vamos pedir eu concordo, a Deus, certo. Com bastante fé em Deus, para que Deus libera essa epidemia para nós, porque tá danado, né? Tá difícil. Eu ainda saí viajar com a minha esposa na teimosia. Tá na teimosia, porque tem lugar que a gente não entra. Então, mas nós estamos conseguindo ainda entrar. Vai. Logo Deus vai pôr a mão, vai liberar isso aí. Eu quero te agradecer, Deus abençoe. Muito obrigado por esse carinho, por essa atenção que o senhor nos deu. Abençoa nós todos. Amém.